Olá pessoal, tudo bem com vocês? Cláudia aqui. Vocês são como eu que guarda todos esses pedacinhos de mantas de todas as qualidades. Eu tenho um monte desses pedacinhos, eu não jogo nada fora. Quando às vezes eu pico todos pequenininho para fazer enchimento de almofada. Mas hoje eu trago para vocês uma proposta nova. Opa! Uma proposta nova para a gente usar com esses pedacinhos de mantas. Vamos lá?